O Estação Cultura está começando. Contemplada com o Prêmio Funarte, a peça Das Flor cumpre temporada aqui em Porto Alegre. O elenco da peça fez parte de uma oficina em que pessoas em situação de rua puderam contribuir na preparação dos atores. Já a montagem explora recursos cenográficos feitos de papel. Das Flor, ele, o argumento inicial dele foi uma ânsia pessoal minha. E aí eu encontrei companheiros artistas que se inquietam com essa questão, que é a situação das pessoas que estão na rua, que vivem a iminência de ir para a rua. Eu sou moradora do bairro Cidade Baixa. Há mais ou menos uns 20 anos, e eu convivo muito com a população de rua. E convivo mesmo, porque eu gostaria de, com esse espetáculo, dar mais visibilidade a eles. Porque eu acho que para muitas pessoas eles são invisíveis. Se aproximar dessas pessoas e compartilhar com eles também as nossas histórias e ouvir as histórias deles. Então nós fizemos duas oficinas. Uma com crianças e pré-adolescentes, na Casa de Acolhimento de Porto Alegre, e outra com jovens e adultos na Escola Aberta Porto Alegre, que é a EPA. O processo de montagem foi coletivo e incluiu a experimentação com materiais reaproveitados pelo artista Álvaro Vilaverde, que também compõe o elenco. Dei o título para esse trabalho em plástico, em papel pardo, né, o craft, que significa força. É, a gente usou ele no processo do trabalho, a gente experimentou, os atores experimentaram, construíram junto comigo. Ele faz som também, olha só que legal. E ele se transforma, cresce. Esse é um objeto gigante. E foi construído dentro do processo, é um trabalho plástico que os atores se apropriaram, construíram juntos. Quem via ver o espetáculo vai ver muito objeto de papel em cena, plásticos, plástico bolha, plástico preto, todo um material que faz referência a esse ser que tem a rua por morada. O enredo da peça aborda situações vividas por pessoas nas ruas, evidenciando suas condições humanas. São histórias de vivências assim das quais a gente ouve falar, né? Fazer da rua tua moradia, né? A calçada é a tua sala, a marquise. Abaixo da marquise é a tua cama, a parede é o teu banheiro, né? E ao mesmo tempo também é importante, assim, acho, colocar isso, que a vida dessas pessoas, ela não é plena de tristezas e angústias. Tem muitos momentos de prazer, de diversão, porque como seres humanos, eles buscam isso, né? Essa transcendência daquela experiência que eles estão vivendo, que muitas vezes é uma escolha, né? Como eles mesmos dizem, a rua é um vício. É difícil sair da rua, né? Dessa casa céu aberto. Então o espetáculo aborda histórias que a gente ouviu e que o nosso imaginário ampliou e transformou. Venha ver o Das Flor, não pode perder. As recentes mobilizações populares que tomaram as ruas do país são tema de debate na URGS sob a ótica da questão urbana. Em junho deste ano, milhares de pessoas ocuparam as ruas de grandes cidades brasileiras para protestar por melhores condições de transporte e outras demandas.
Esta intensa ocupação do espaço público, bem como suas pautas, são tema de um debate aberto que está ocorrendo na Faculdade de Arquitetura da UFRGS. O primeiro encontro, no início do mês de agosto, reuniu professores de diferentes áreas. A questão das manifestações de junho, elas têm uma característica própria, né? Ainda que seja muito confuso, né? Que pautas, porque são diversas pautas, mas a pauta da mobilidade urbana e da questão do transporte público foi a pauta que puxou as manifestações, né? Então, eu acho que diante das diversas pautas que existem, a gente não pode esquecer do que mobilizou os jovens, né? Do que veio mobilizar os estudantes, porque essa é uma pauta bem concreta, né, para o movimento. E até, diria, uma pauta inovadora, porque se os estudantes, tanto em maio de 68 como no Chile, sempre reivindicaram a questão da educação, né, agora entram outras pautas, como a questão do urbano, né? Sem a internet, muito provavelmente, esses movimentos que aconteceram e que continuam acontecendo no Egito, na Turquia, no Brasil, eles teriam uma outra cara se não tivesse internet. Ou eles não aconteceriam sem o Facebook, sem o Twitter. Poderiam ser outros movimentos. Isso não é uma revolução da internet, mas é uma revolução com a internet. Então, muitas pessoas entendem o Facebook e o Twitter só como um playground, só um lugar para ficar vendo fotos de gatos e contando piadas. A gente observou como as pessoas realmente se mobilizaram e tiveram um papel muito importante nessa organização descentralizada. O mote central da eclosão das mobilizações foi uma questão estritamente urbana ligada ao direito de ir e vir, digamos assim, na luta pelo passe livre e, num primeiro momento, a luta contra o aumento das tarifas. Em segundo lugar, me parece que é um movimento concreto de apropriação do espaço público que vinha passando, eu diria, nas últimas três décadas por um processo contínuo, sistemático de privatização. Havia um processo de privatização do espaço público que, de alguma maneira, nas mobilizações, há um ato quase performático dizendo não, nós vamos reconquistar o espaço público para a população, né? Seja através do movimento como, por exemplo, Largo Vivo, Vaga Viva, enfim, os movimentos dos ciclistas, são todos movimentos de resgate do espaço público que passou por um processo nas últimas décadas de privatização, e essa é uma questão urbana central. De capital produtivo, tá? Bom, visto isso aí, nós temos que ver a origem e o destino. Destino disse assim, ó, por exemplo, 50% é dívida pública. A origem são os impostos. A Faculdade de Arquitetura tem história na mobilização de estudantes. Impossível não lembrar da Esquina Maldita, local aqui em frente, que reunia muitos artistas e a comunidade acadêmica e acabou catalisando a efervescência cultural dos anos 70 aqui na capital. Pois é, mantendo essa tradição de alguma forma, que as manifestações de junho estão sendo agora debatidas aqui na faculdade. Há uma tradição de ocupação, no entanto é curioso porque eu diria que nas últimas duas décadas, pelo menos, esse era um incômodo dos estudantes, porque eles se sentiam em alguma medida inferiorizados às gerações anteriores, que eles viam como heróicas, porque tinham lutado contra a ditadura, ou porque tinham lutado pelas diretas, ou até eventualmente na luta pelo impeachment. E eles se sentiam, digamos assim, politicamente pouco legitimados e se viam como uma geração de pequena participação. Essa, para mim, do ponto de vista geracional, como um senhor professor aqui da universidade, é algo que me parece extremamente relevante, e eu vejo que é um outro olhar nos estudantes, entende? Parece que o que acordou foi uma sensibilidade, uma subjetividade e uma inserção na história. Parece que agora dizem, bom, nós também fazemos histórias como as gerações anteriores à universidade. A atividade é promovida pelo grupo de pesquisa Identidade e Território e segue com um novo debate nesta quarta-feira. Participam desta vez convidados de fora da universidade e a entrada é franca. Mas eu acho importante a gente entender um pouco essa economia política da mobilidade, do transporte. E agora tem as dicas da agenda cultural.
Amanhã, o cantor e compositor Pedro Veríssimo apresenta Esboços, seu primeiro álbum solo no Bar Ocidente. O disco está disponível para download gratuito, porém não terá uma versão física. O show começa às 22 horas. Pensaba que él no podría vivir sin mí. ¿Sabías que era la mejor hermana del mundo? Está em cartaz no Instituto NT o filme Uma Noite, de Lucy Molloy. A obra trata de dois adolescentes que sonham em sair de Cuba e começar uma nova vida em Miami, até que um deles se vê obrigado a fugir. O longa é uma coprodução entre Estados Unidos, Cuba e Reino Unido. Excuse me, do you have a lighter? Como? Sorry, I don't speak Spanish. Eres la reina del Caribe, mana. Por eso tienes tanta fama. Por tu salsa, por tu son, por tu mambo, cha-cha-cha. Nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco tem informações sobre a Jornada de Literatura de Passo Fundo, que começa hoje, e ainda um bate-papo com o fotógrafo Renato Green sobre o lançamento do livro Santuário das Aves. Começa hoje em Passo Fundo a 15ª edição da Jornada Nacional de Literatura. Entre as atrações deste ano estão escritores como José Castelo e o rapper Emicida. Passo Fundo, no norte do estado, promove há 32 anos um grande evento que reúne milhares de pessoas em torno dos livros. A jornada literária rendeu à cidade o título de Capital Nacional da Literatura. A 15ª edição inicia oficialmente nesta terça-feira e vai até sábado. Mais de 28 mil pessoas estão inscritas para as atividades, contando o evento principal e a jornadinha, dedicada à contação de histórias para crianças. Este público deverá interagir com 100 escritores e intelectuais convidados sobre o tema Leituras Jovens do Mundo. Uma das atrações da Jornada de Passo Fundo é o Prêmio Zafari Bourbon de Literatura. O melhor romance em língua portuguesa receberá R$150 mil, uma das maiores premiações pagas no Brasil. Este ano concorrem escritores jovens, como o gaúcho Daniel Galera, e outros de longa carreira, como a portuguesa Lídia Jorge. O resultado será divulgado na noite desta terça-feira e nós, do Estação Cultura, estaremos lá acompanhando. E o contato com a literatura e as discussões fomentadas pelas jornadas fez surgir um grupo de escritores em Passo Fundo. Confira na reportagem da UPF TV. O velhinho leitor jamais há de encontrar-se numa foto. A não ser pelo tamanho, é bem mais alto. E é desde 2006 que foi conferido a esta cidade, Passo Fundo, o título de Capital Nacional da Literatura. O mérito veio em função da cidade ser sede de um dos maiores debates literários da América Latina, a Jornada Nacional de Literatura, que conta com mais de 30 anos de movimentação literária. E não foi à toa que o escritor curitibano Paulo Leminski disse: "Cedo, lendo, a gente descobre, lá fora existe, não somente um mundo, mas também uma literatura." Eu sou auditor do Tribunal de Contas do Estado, tenho 45 anos, né?
e sempre quis escrever. Fui bem influenciado pela escola em que eu estudei. Lá a gente valorizava muito a questão da leitura. São 3 livros escritos e eu, na época, eu tinha 26, 27 anos. E eu me caiu a ficha, né? O famoso insight, né? Para que esperar até os 40? Eu tenho 5 livros escritos e a minha descoberta da literatura foi aos 9 anos, mais ou menos. Meu primeiro livro, aos 9 anos, foi A Escada da Morte, que tinha um tema mais de mistério, um tom de suspense. O segundo, que seguiu na mesma linha, é O OVNI, A Criatura e o Morto-Vivo. Foi lançado quando eu tinha 10 anos. Comecei a escrever para um público mais jovem, assim, quando saiu o meu primeiro livro de poesia e eu percebi que era muito difícil vender livro de poesia para adulto. E eu cheguei a publicar uma historinha infantil chamada Meu Pai Saiu de Casa. E eu também escrevi uma outra narrativa para criança bem pequena mesmo, falando do sistema solar, dos planetas. Depois, em função da minha participação no programa Mundo da Leitura, como roteirista e consultor de textos, eu acabei também escrevendo 2 livros que envolvem as personagens do programa, o Gato Galileu e a sua turma. Eu pretendo ser professor de história no futuro e continuar escrevendo e seguindo nessa linha mais medieval mesmo. A literatura serve para mim não enlouquecer, eu diria. Quando chegou a Jornada Nacional de Literatura, isso favoreceu para a necessária valorização da escrita local, da literatura local, enfim, a literatura de cor local. Então, quando uma cidade, né, tem um grupo de cidadãos com a sensibilidade necessária para colocar no texto escrito, na literatura, a sua visão de mundo repassada pela imaginação, é muito importante, porque nós temos a visão de pessoas de diferentes épocas sobre essa realidade, que pode ser uma realidade universal, mas ela tem muito também das características dos acontecimentos vivenciados pela cidade. Se estivermos a céu aberto, padeceremos da mesma tempestade. Eu recebo aqui o fotógrafo Renato Green, ele que lança amanhã o seu livro Santuário das Aves, Parque Nacional da Lagoa do Peixe, resultado de cerca de 17 anos de visitação a um dos redutos da natureza aqui no Rio Grande do Sul. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem, Renato? Pois é, 17 anos já fazendo esse trabalho de registro do Parque Nacional da Lagoa do Peixe. Como é que se iniciou essa pesquisa para você? Eu comecei a trabalhar num livro em 99, publiquei um primeiro livro em 99, com algumas espécies de lá. E aí comecei a me interessar em voltar lá e fazer mais fotos de outras espécies. O parque abriga mais de 230 espécies de aves, né? Então, aos pouquinhos, e cada época do ano tem espécies diferentes, eu acabei voltando lá várias vezes por ano, né? Tentando sempre captar imagens melhores de cada espécie, né? Onde é que fica o parque? Fica na região aqui sul do estado, descendo para Mostardas, né? Mostardas, e fica no município de Mostardas, Tavares e São José do Norte. Uhum. A maior área fica em Tavares, no município de Tavares. É uma lagoa de 40 quilômetros de extensão por 1,5 quilômetro de largura. Não é profunda, é uns 70 centímetros. E como é que é esse cotidiano de ficar fotografando aves? É muita paciência, né? É uma vida um pouco... Muita paciência e mais paciência, porque muitas espécies são difíceis de você se avistar, né? Então, você tem que procurar ou ajuda de biólogos, com certeza que me ajudaram muito, né? O Rafael Sobani, o Rafael Antunes Dias. Então, sem eles, muitas espécies eu não ia conseguir fotos, né? Aqui a gente vê, por exemplo, uma dessas fotos, né? O flamingo. Flamingo chileno é uma ave migratória, né? Que ela vem do Chile. Passa, se alimenta aqui e uns 4 anos e aí ela volta para lá. É o único lugar no Brasil que você vai ver flamingo o ano inteiro, né? Então, E é um momento, assim, de ficar sempre atento ao olhar para poder captar essas aves, porque elas são muito rápidas, né? Essa aí é bem misteriosa, a Narcisa do Bico Torto. Então, aí também contei um pouco de sorte, porque... outras vezes ela só levanta voo, você quase pisa em cima dela, ela é muito quieta, ela não canta, eles chamam também Narceja Muda,
porque você não escuta ela, né? Então ela fica sempre escondida no capim e é o único jeito de você encontrar assim, ela. Existe assim uma luz especial, uma época do ano melhor para esse tipo de fotografia? É, porque a melhor é a primavera, que as aves estão nidificando, né? Então elas estão mais ativas e você consegue. Esse aí é o maçarico de papo vermelho, que esse é um grande voador. Ele migra daqui do Canadá, se procria no Canadá e vem aqui na Lagoa do Peixe. Então ele faz mais de 30 mil quilômetros por ano, né? Então ele tem um... E tem também, você estava falando que existe, você contou com a ajuda de biólogos também, né? E que inclusive escreveram alguns textos dos livros. Sim, o Rafael Antunes Dias fez de 22 espécies, a gente escolheu 22 espécies mais importantes que se destacam e tem alguma história, ele fez os textos, né? E também me ajudou, né, no campo, né? Porque você muitas vezes não consegue... O biólogo tem um ouvido muito bom, né? Então, sem a ajuda deles, você não consegue. Então, eles ouvindo o canto, eles conseguem identificar que espécie está ali e com a ajuda do playback a gente consegue fazer fotos. Pois é, o que é essa técnica do playback? Esse é o uso da vocalização das gravações das aves, né? A gente, os biólogos têm essas gravações, ou você consegue também gravando, né? Você usa o próprio canto das espécies para atraí-las, né? Então, algumas espécies isso funciona, né? Então, algumas eu só consegui fotos assim também, porque elas são muito ariscas ou não saem, né? O boininha, que mais adiante a gente pode ver. Aqui é uma foto, o príncipe, que é o vermelho é o macho e a fêmea é essa da esquerda. Então, também algumas fotos eu fiz isso, porque o macho, só nessa questão, ele sempre tem uma cor mais destacada, né? Nas aves ele tem um destaque sempre para chamar mais atenção. Né? Algumas dessas fotos, aqui por exemplo, esse aqui é o? João da Palha. Esse é aquele esse é endêmico do sul do Brasil aqui, né? Da Argentina, Uruguai também tem. E ele vive no meio desse junco também. E a outra que só consegue atrair ele com o playback, com a vocalização. Porque ele fica no meio desse junco e canta e não sai. Ele não sobe. Então, com a vocalização deles, você consegue atrair ele um pouco. Ele sobe um pouco nesse junco, vê quem está ali querendo invadir o território dele. E você consegue fazer algumas fotos boas. E algumas dessas fotos, Renato, revelam, né, a imagem de aves que até então não tinham sido fotografadas. É, poucos, né, registros. O boininha também é um que também está sempre escondido, é um misterioso, ele só tem um zumbido que você escuta. Poucas espécies você tinha fotos, não tinha um registro aqui no Rio Grande do Sul dessas espécies num livro completo, né? Então, meu interesse é fazer isso, que o pessoal de birdwatching também, que vem muito, né, que é observador de aves. Esta também, a sanã cinza, é uma das raras, tem poucas fotos, né, que ela só tem aqui também no sul do Brasil, Argentina e Uruguai. Lagoa do Peixe, o habitat dela está muito também problemático, porque ele vive na vegetação baixa, e por causa do gado, né, ele acaba não se procriando, então ele está bem Você tem cerca de quantos registros fotográficos? No livro aí está em 247 espécies de aves. No parque tem algumas que ficaram fora porque não tinha mais espaço no livro, né? Mas tem muitas mais espécies. Umas são mais também, várias são raras, né? Você vê uma vez ou outra, tem site de aves, do Vic Aves, que é um site importante para quem gosta de ver. Vale a pena olhar, porque umas são só migrantes, ou são migrantes do sul, né, da Patagônia, ou são migrantes do Canadá. Mas são umas 20 e poucas espécies, são migrantes do norte do Canadá. Vêm aqui, passam o verão aqui, né, se alimentando, engordam. Aí, a partir de março, abril, elas retornam para o Canadá. Renato, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Lembrando, então, que o lançamento do livro Santuário das Aves acontece amanhã, a partir das 7 horas da noite, lá na Livraria Cultura, na Avenida Túlio de Rose, número 80. Bem, a Estação Cultura vai ficando por aqui. Nós encerramos o programa de hoje com Pedro Veríssimo, que faz show amanhã no Bar Ocidente. Tchau e até a próxima edição.